Como é que isto foi? Foi muito bom. Para a primeira corrida com a nova moto, com a Fantic. Gostei muito, uma moto muito, muito divertida de andar. Em relação ao percurso, estava muito fixe, muito giro. Estava só ali umas falhas para a nossa segurança, ali na marcação de fitas e de perigos. Mas de resto, não caí, não me aleijei. E agora é ver para amanhã e tentar atacar um bocadinho mais.